vim para cá o seguinte, para melhorar a minha situação, você entendeu? Porque eu já estou perto de aposentar, eu vim para trabalhar fichado, para me aposentar com um salário melhor, né? Uhum. Mas eu vim com coisa, agora deu esse exemplo. Em que ano o senhor veio para cá? Eu vim para cá em 2012, você entendeu? Para trabalhar aqui na Comperge. Aí eu comecei a trabalhar numa empreiteira aí, mas aí ela saiu da Comperge. Aí eu saí fora, aí depois eu fichei nessa, na Lusa. Agora é Alume, né? Eu sou pedreiro de acabamento, entendeu? E a Lusa, a Alume, ela nunca falhou, agora ela falhou. Agora a única coisa que eu falo da Alume, que ela abandonou nós de dezembro pra cá, não veio ninguém aqui na pousada assim pra falar com a gente alguma coisa, falou, ó, tá acontecendo isso e isso. Deixou nós aqui sem nada, entendeu? O senhor sempre ficou nessa pousada? É, eu sempre fiquei aqui na pousada. Quando eu vim pra cá, eu paguei um aluguelzinho aí. Depois ela me alojou aqui, tá fazendo agora, quer ver? No dia 3 agora de março, nós estamos em março. Dia 3 de março fez 2 anos e 3 meses que eu estou aqui dentro da pousada. A pousada aqui é o seguinte, logo quando começou, nós dormíamos aqui e tinha o restaurante nosso aqui, mas o restaurante não era do mesmo dono aqui não, era outro dono. Nós almoçávamos e jantávamos ali embaixo, e café de manhã e tudo. Mas agora, depois mudou. O restaurante nosso era lá embaixo, 77. Aí agora, dia 15 de janeiro para cá, nós estamos sem comida. Aí nós estamos vivendo assim. Eu estou aqui, eu trabalho, onde é que eu trabalho, eu almoço. Aí depois, para jantar, eu tenho que se virar. Ou eu faço um lanche, ou, aliás, eu janto no restaurante aí, algum lugar aí. Eu faço um cafezinho aí, faço um lanche, almoço no outro dia, entendeu? E lá vou levando até acertar, né? Agora dizem que ele vai acertar com nós essa semana. Aí eu estou vivendo de bico. Eu trabalho aí, ganho um troquinho, já mandei até um trocozinho para casa, entendeu? Com minhas filhas. E lá vou levando. Agora, trabalhando de quê? É pedreiro. Fazendo bico aí fora aí. Mas eu tô. Agora eu tô aguardando. Essa semana não trabalhei nenhum dia. Eu tô aguardando eles acertar para mim ir embora para Minas. O dia que ficar pior aí, eu vou embora. O senhor quer voltar para Minas? Ah, quero. Tô querendo voltar. Posso até voltar para cá, mas eu tenho que ir para lá, certo? Esse negócio tem 3 meses sem receber. A gente não deixa de ficar devendo alguma coisa. Agora eu não sei o que vai acontecer, menino, porque eu sou da CIPA, entendeu? Você sabe o que é CIPA, né? Não. A gente, a CIPA é o seguinte, você é candidata na firma e tem a CIPA. Aí se você ganhar, você tem daí pra frente 2 anos de estabilidade, entendeu? Eu não posso mandar você embora, não. E eles podem me mandar embora agora em setembro de 2016. E eles mandando eu embora, eles têm que acertar comigo até 2016. Vamos ver o que vai dar agora no dia do acerto, entendeu? Porque isso é causa-ganha para mim. Eu posso mandar levar, eu já até conversei com o advogado aí, ele falou, não, você pode pôr na justiça que dá certo. Aí eu estou aguardando, entendeu? Porque eu já candidatei para me segurar, para me aposentar, entendeu? Porque 2016, acho que no dia que vencer meu contrato da CIPA, fica faltando 6 meses só para me aposentar, entendeu? Eu, graças a Deus, não estou devendo, não, entendeu? Eu estou dando meus pulos, se eu dever pouquinho, entendeu? Agora, a gente, tem muito amigo meu aí que está passando aperto demais da conta, eu estou com dó deles, entendeu? Que é prestação de carro, é menino na aula, está morando aqui, é de fora, entendeu? Tem gente do Espírito Santo, da Bahia, de todo lado, do Sergipe, desse mundo inteiro. Eu tenho amigo meu, de vez em quando eu estou deitado aqui, eles ligam para mim lá do Paraná, tem lá de Maranhão, entendeu? Sergipe, eles ligam para ver como é que está, que está passando aperto, entendeu? Agora nós, graças a Deus, está para resolver essa semana, né? Vamos ver, que Deus ajudar dá certo. Como é que tá aqui? Eu tô vendo que tem 4 camas, só tem um senhor aqui. É, aqui, o pessoal foi embora. Não, tem 2 colegas de trabalho meu aqui. Ainda tá aqui naquelas 2 camas lá.
Mas eles assim, eles vêm, dormem, tem um que está correndo atrás aí de emprego, para empregar de novo, você entendeu? É difícil encontrar eles aqui. Mas à noite eles dormem. Eu tenho duas filhas lá em Minas, eu inclusive eu sou separado da família. Tem as minhas filhas. Tem uma casada e uma com 12 anos. Tem conversado com elas? Elas sabem da situação do senhor aqui? Sabe. Todo dia ligo. Eu liguei para lá. Elas querem que eu vou embora, largar isso aqui para um lado. Porque elas estão pensando que eu estou passando até dificuldade aqui, entendeu? Mas eu, graças a Deus, eu tenho que agradecer a Deus, entendeu? Por enquanto ainda estou levando. Está levando na dificuldade. É, na dificuldade que é. E não é, vamos supor, você vai lá, come lá naquele restaurante popular, não é uma comida. Enche a gente, entendeu? É uma comidinha mais inferior, né? Mas tá bom, Deus sabe o que faz. O senhor quer dizer mais alguma coisa sobre o que está acontecendo? Não, para mim é só. Tá.